Olá, pessoal. Eu me chamo Mariana. Nesse momento eu vou fazer minha audiodescrição. Eu sou uma mulher menina, da pele branca, dos cabelos longos. Meu cabelo ele tem algumas luzes loiras, tá um pouco castanho claro. Visto neste momento uma blusa cinza, escrito Colei, e ao meu fundo tem uma parede. É, cor de areia, meio amarelo, bem clarinho. Hoje nós estamos aqui com o nosso 30º Colecionando Histórias, um momento que a gente reservou, separou para estarmos compartilhando histórias com vocês. E sempre com uma convidada e mais uma bolsista do Colei. Eu sou bolsista Protec do Colei. Curso Pedagogia na UFRGFP. Estou no finalzinho da minha graduação e não vejo a hora de estar nas escolas trabalhando. Então, eu chamo a Joana para se apresentar. Fique à vontade. Desde já nós agradecemos o convite que você aceitou para estar aqui conosco. Então, Joana, se apresente. Olá, boa tarde a todos. Eu sou Joana, sou uma mulher negra. Eu tenho cabelo liso curto. Eu estou usando uma blusa rosa, que ela é sem manga. Eu uso óculos também. E atrás de mim tem a minha cama, que é uma beliche, e a minha parede ela é branca. E eu estou muito agradecida de estar aqui a convite de vocês. Estou bem animada. Olá, eu sou a Dani Fritz, eu sou bolsista também do Colei, também estudante de pedagogia. Como a Mari disse, também estou no final, já quase se despedindo da faculdade. É, eu tenho os cabelos escuros, médios, estou usando uma blusa verde do Colei e um cordão que eu gosto muito, que é um cordão artesanal de madeira. No meu fundo tem uma cortina com várias flores. E agora a gente vai iniciar a leitura. Então a Mari agora vai começar lendo para a gente. Para hoje, né? Acho que é a primeira vez que eu estou aqui esse ano, em 2022, no Colecionando Histórias, depois de tanto tempo. Eu escolhi uma lenda que está nesse livro, da Clarice Lispector. Ela dividiu o livro, são 12, Como Nasceram as Estrelas, 12 lendas brasileiras. Então é como se fosse uma lenda para cada mês do ano. A que eu escolhi é a lenda de novembro. E o título é Como Apareceram os Bichos. Será que alguém sabe aí? Digita nos comentários para gente uma hipótese, um pensamento de como você acha que apareceu os bichos. Eu tinha uma crença, né, de como apareceram os bichos, mas aqui a gente vai ver outra. Quem aí está curioso? Vamos lá. Os maués. Que no tempo mais antigo do mundo, os maués dizem que no tempo mais antigo do mundo só havia pessoas e nenhum animal. Gente, que triste, não ter nenhum animalzinho, nem um gatinho, nem um cachorrinho para fazer companhia para gente, né? Imagina. Um belo dia, a tribo dos maués planejou fazer uma festa. E até nomeou um dos índios para receber os convidados. Este índio se chamava Etenacope. Este índio se chamava Etenacope e ficou no meio do caminho para guiar os outros índios. Aí chegou sua noiva. Ele lhe prometeu festa assanhada e comida beça. Gente, festa com comida é a melhor coisa. Olhe, disse a noiva, estou meio adoentada e não quero festa, não. Tudo mentira. O que a noiva estava planejando era chegar ao local da festa antes do noivo, para poder namorar outros rapazes. Para isto,
fez-se muito bonita. Usou urucum, que é semente de planta onde sai tinta para pintar o rosto. Quanto aos cabelos, achou um jeito de esfregar neles frutas para ganharem brilho e mandou-se para a festa, antes do noivo chegar. Mas este foi avisado por alguém que, enquanto ele estava no meio do caminho, a noiva não parava de namorar. O índio duvidou e afiançou que sua noiva estava doente. Na certa, quem estava lá, ora, era sua cunhada, parecida com a noiva. O informante insistiu na declaração. Então, o noivo foi depressa ao lugar do baile e, para isto, transformou-se em pássaro veloz. O que encontrou ele? Adivinha. Sua noiva numa dança alegre. O índio, furioso de novo, transformado em gente, disse aos convidados no meio do caminho: aviso que nesta festa vai haver grande mudança no que é vivo. E foi pedir a chuva, ao raio, ao trovão, para lhe fazerem um favor. Caiu então na floresta uma tremenda tempestade e toca o noivo a bater em todo mundo. Sem falar que deu uma boa surra na noiva, além de lhe puxar o nariz bem puxadinho. E não é que a bela índia transformou-se em um tamanduá bandeira? O índio, que era o seu parceiro na dança, também teve o nariz puxado. Transformou-se em anta com o focinho comprido. O índio, que era muito feio, virou morcego e saiu, ó, voando. Uma velha tagarela virou mutum. Também outros viraram periquito, saracura, cobras e lagartos. Sabem como nasceu o jacaré? Nasceu de um índio que abriu uma boca cheia de dentes. Os convidados, em vez de gente, eram o macaco preguiça, a onça, o urubu, o macuco e nem sei mais quem. Sem falar que uma índia tornou-se capivara, outra gafanhoto, outros sapos, borboletas e grilos. Uma velha que estava ralando guaraná, quando viu a coisa ficar feia, fugiu com a cuia e pedra de ralar e guaraná. Mas não houve apelação. A cuia lascou-se e virou casco de jabuti, enquanto o guaraná passou a ser o seu coração. E esta é a origem dos bichos do mar e da terra. Acreditem ou não. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da história e estou ansiosa para ouvir as colegas. A minha vez agora? Ah, aqui. Oi, gente, então, eu vou estar dando para vocês esse livro aqui, ó. Comédias para se ler na escola. Será que tem como a gente rir na escola? A gente vai descobrir. E dentro desse livro tem várias histórias diferentes, vários contos. E eu vou estar lendo um deles para você. E esses tipo contos são bem curtinhos. Bom, o livro, o intuito foi feito para poder pessoas jovens ler, porque todo mundo acha que jovem não gosta de ler. Aí o nosso autor, Luiz Fernando Veríssimo, pensou, vou fazer um livro com histórias curtas para pessoas poderem ler, né? Para jovens dentro da escola lerem. Né? Aí ele fez esse livro. E também foi a apresentação e seleção da Ana Maria Machado, que selecionou essas histórias. E eu vou estar lendo uma dessas histórias. E o nome dessa história é ABC. Vou começar. Quando a gente aprende a ler, as letras nos livros são grandes. Nas cartilhas,
Pelo menos nas cartilhas do meu tempo, as letras eram enormes. Lá estava o A, com uma grande tenda. O B, com seu grande busto e sua barriga maior. O C, sempre pronto a morder a letra seguinte com sua boca enorme. O D, com seu ar próspero de grande senhor, etc. Até o Z, que sempre parecia estar olhando para trás. Talvez porque não se convencesse que era a última letra do alfabeto e queria certificar-se de que atrás não vinha mais nenhuma. As letras eram grandes, claro, para que decorássemos a sua forma, mas não precisavam ser tão grandes. Que eu me lembre, minha visão na época era perfeita, nunca mais foi tão boa. E, no entanto, os livros infantis eram impressos com letras graúdas e entrelinhas generosas, e as palavras eram curtas, para não cansar a vista. À medida que a gente ia crescendo, as letras iam diminuindo, e as palavras aumentando. Quando não se tem uma visão de criança, é que se começa, por exemplo, a ler jornal, com seus tipos miúdos e linhas apertadas que requerem uma visão de criança. Na época em que começamos a prestar atenção em coisas como notas de pé de página, bulas de remédio e sob cláusula de contrato, já não temos mais a metade da visão perfeita que tínhamos na infância e esbanjávamos nas bolas de Lulu e no corre-corre do Faísca. Chegamos à idade de ler grossos volumes em corpo 6, quando só temos olhos para ler as letras gigantescas, não é mesmo? Já ficando velhinha, nossa vista ficando, ó, fraquinha, eu que o diga. Nem sou velha, mas a minha vista já está cansada. Coloridas e cercadas de miúdo branco dos livros infantis. Quanto mais cansada a vista, mais exigem dela. Alguns recorrem à lente de aumento para seccionar as grandes palavras e manejáveis monossílabas infantis, e para restituir as letras à sua individualidade soberana, como tinham na infância. O E, que sempre precisava, parecia querer se distanciar dos outros. O R, todas as letras tinham pé, mas o R era o único que chutava. O V, que parecia em várias formas, refletido na água, o X, de muletas, o M, como o irmão siamês, o W. O Q, que era o O com a língua de fora. De tanto ler palavras, nunca mais reparamos nas letras. E de tanto ler frases, nunca mais notamos as palavras, como todo seu mistério. Por exemplo, pode haver palavra mais estranha do que esdrúxulo? É uma palavra, sei lá, esdrúxula. Ainda bem que nunca apareci nas leituras infantis. Senão, teríamos desanimado. Eu me recusaria a aprender uma língua se soubesse que continha a palavra esdrúxulo. Teria fechado a cartilha e ido jogar bola. Para sempre. As cartilhas, com sua alegre simplicidade, serviam para dissimular os terrores que a língua nos reservava. Homem esdrúxulo, para não falar em autoctone ou, meu Deus, em seborreia. Na verdade, acho que as crianças deviam aprender a ler nos livros do Hegel e em longos tratados de metafísica. Só elas têm a visão adequada à densidade do texto, o gosto pela abstração e tempo disponível para lidar com o infinito. E na velhice, com a sabedoria acumulada numa vida de leituras, com as letras ficando progressivamente maiores à medida que nossos olhos se cansavam, estaríamos então prontos para enfrentar o conceito básico de que vovô vê a uva e viva o vovô. Vovô vê a uva. Toda a nossa inquietação, nossa perplexidade e nossa busca terminaram na resolução deste enigma primordial. Vovô, a uva, Eva, a visão. Nosso último livro seria a cartilha. E nossa última aventura intelectual, a contemplação enternecida da letra A. A, o A, com suas grandes pernas abertas. Legal, né? Vou estar aqui lendo um outro para vocês também, que é muito legal. É curtinho, se vão gostar também, ó. O tema é o seguinte, o ator. E aí, vocês acham que o ator faz, né? Nas interpretações, mas esse ator aqui, ele é diferente. Se vão entender o porquê que eu estou falando isso. O homem chega em casa, abre a porta e é recebido pela mulher e dois filhos alegremente. Distribui beijos entre todos, pergunta o que é para jantar e dirige-se para o quarto. Vá tomar um banho, troca de roupa e prepare-se para algumas horas de sossego na frente da televisão antes de dormir. Quando está abrindo a porta do seu quarto, ouve uma voz que grita: corta!
O homem olha e volta, atônito, descobre que sua casa não é uma casa, é um cenário. Vê alguém e tira o jornal e a pasta de suas mãos. Uma mulher vem ver a sua maquilagem, está bem e põe um pouco de pó no seu nariz. Aproxima-se um homem com um script na mão, dizendo que ele errou uma das falas na hora de beijar as crianças. Que é isso? Perguntou o homem. Quem são vocês? O que vocês estão fazendo na minha casa? Que luzes são essas? O quê? Enlouqueceu? Perguntou o diretor. Vamos ter que repetir a cena. Eu sei que você está cansado, mas. Eu estou cansado, sim, senhor. Quero tomar meu banho, botar meu pijama. Sai da minha casa. Não sei quem são vocês, mas saiam todos, saiam. O diretor ficou parado de boca aberta. Toda a equipe fica em silêncio, olhando para o ator. Finalmente, o diretor levanta a mão e diz: Tudo bem. Tudo bem, pessoal. Deve ser estafa. Vamos parar um pouquinho e. Estafa coisa nenhuma. Estou na minha casa, com a minha família. O que vocês fizeram com ela? Minha mulher, os meus filhos. O homem sai correndo entre os fios e refletores, à procura da família. O diretor e o assistente tentam segurá-lo. Então ouve-se uma voz e grita: Corta! Aproxima-se outro homem com o script na mão. O homem descobre que o cenário, na verdade, é um cenário. O homem com o script na mão diz: Está bom, mas acho que você precisa ser mais convincente. Quem é você? Como? Quem eu sou? Eu sou o diretor. Vamos refazer essa cena. Você tem que transmitir melhor o desespero do personagem. Ele chega em casa e descobre que sua casa não é uma casa, é um cenário. Descobre que está no meio de um filme. Não entende nada. Eu não entendo. Fica desconcertado. Não sabe se enlouqueceu ou não. Eu devo estar louco. Isso não pode estar acontecendo. Onde está minha mulher? Os meus filhos? A minha casa? Assim está melhor. Mas espera até começar a rodar. Volta para a sua marca. Atenção, luzes. Mas que marca? Eu não sou um personagem nenhum. Eu sou eu. Ninguém me dirige. Eu sou minha própria casa, dizendo minhas próprias falas. Boa, boa. Você está fugindo um pouco do script, mas tá bom. Que script? Você não tem script nenhum. Eu digo o que eu quiser. Isso não é um filme. E mais, se é um filme, é uma porcaria de filme. Isso é simbolismo ultrapassado. Essa de que o mundo é um palco, que tudo foi predeterminado, que não somos mais do que atores. Porcaria. Boa, boa. Está convincente. Mas espera até o filme começar. Atenção! O homem agarra o diretor pela frente da camisa. Você não vai filmar nada. Está ouvindo? Nada. Sai da minha casa. O diretor tenta livrar-se. Os dois rolam pelo chão. Nisso ouve-se uma voz que grita: Corta! Essa foi a história. Muito bom! Então, agora eu vou, para encerrar, eu vou ler esse livro que se chama Chapeuzinho Amarelo. É um livro de Chico Buarque com ilustração de Ziraldo. Será que a Chapeuzinho é igual a Chapeuzinho tradicional? Vamos descobrir. Era Chapeuzinho Amarelo, amarela de medo. Tinha medo de tudo, aquela Chapeuzinho. Já não ria, em festas não aparecia, não subia escada nem descia, não estava resfriada, mas tossia. Ouvia conto de fada e estremecia, não brincava mais de nada, nem de amarelinha. Tinha medo de trovão, minhoca para ela era cobra, e nunca apanhava sol, porque tinha medo da sombra. Não tomava sopa para não ensopar. Não tomava banho para não descolar. Não falava nada para não engasgar. Não ficava em pé com medo de cair. Então vivia parada, deitada, mas sem dormir, com medo de pesadelo. Era Chapeuzinho Amarelo. De todos os medos que tinha, o medo mais que medonho era o medo do tal do lobo. Um lobo que nunca se via, que morava lá longe, do outro lado da montanha, num buraco da Alemanha, cheia de teia de aranha. Numa terra tão estranha, que vai ver que o tal do lobo nem existia.
Mesmo assim, a Chapeuzinho tinha cada vez mais medo. O medo do medo do medo do medo de um dia encontrar um lobo. Um lobo que nem existia. A Chapeuzinho Amarelo, de tanto pensar no lobo, de tanto sonhar com o lobo, de tanto esperar o lobo, um dia topou com ele. E era assim, carão de lobo, olhão de lobo, jeitão de lobo e, principalmente, um bocão tão grande que era capaz de comer duas avós, um caçador, rei, princesa, 7 panelas de arroz e um chapéu de sobremesa. Mas o engraçado, assim que encontrou o lobo, a Chapeuzinho foi perdendo aquele medo. O medo do medo do medo de um dia encontrar o lobo. Foi passando aquele medo do medo que tinha do lobo. Foi ficando só com um pouquinho de medo daquele lobo. E depois ficou só o lobo. O lobo ficou chateado de ver aquela menina olhando para ele, só que sem medo. Ficou mesmo envergonhado. Triste, murcho e branco azedo. Porque um lobo tirado medo é um arremendo de lobo. É um lobo feito sem pelo. Um lobo pelado. E o lobo ficou chateado. Oh. E ele gritou. Sou um lobo! Mas a Chapeuzinho, nada. E ele gritou. Sou um lobo! E a Chapeuzinho deu que ele berrou. Sou um lobo! Chapeuzinho, já meio enjoada, com vontade de brincar de outra coisa, então ele gritou bem forte o nome lobo, que era pro medo ir voltando, e a menininha saber com quem que estava falando. E ele gritava, lobo! Lobo! Bolo! Lobo! Lobo! Bolo! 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 Aí, a Chapeuzinho encheu e disse, para sim! Agora, já, do jeito que você tá. E o lobo parado assim, do jeitão que ele estava, já não era mais um lobo. Era um bolo. Um bolo de lobo fofo. Com medo da Chapeuzinho, tremendo que nem pudim, com medo de ser comido, com vela e tudo, inteirinho. Chapeuzinho não comeu aquele lobo, porque ela preferiu bolo de chocolate. Aliás, ela agora come de tudo, menos sola de sapato. Não tem mais medo de chuva, nem foge de carrapato. Cai, levanta, se machuca, vai à praia, entra no mato, trepa em árvore, rouba fruta, depois joga amarelinha. Com o primo da vizinha, com a filha do jornaleiro, com a sobrinha da madrinha e com o neto do sapateiro. Mesmo quando está sozinha, ela inventa uma brincadeira e transforma em companheiro cada medo que ela tinha. O raio virou raio. A barata é tabará. A bruxa virou xabru. E o diabo, o bodiá. Ah, os outros companheiros da Chapeuzinho Amarelo. O grão-dá, o jacuru, o barão-tu, o pão-bichopá e todos os tronsmons. E você? Do que você tem medo? Vamos pensar? Opa. Eu tenho medo de ficar sem ter bolo de chocolate para comer. E a gente tem várias... Ó, tem a mãe da Sara que faz bolo de chocolate. Tem a Renata que ama fazer bolo, que ela falou uma vez na reunião. Então, gente, é isso. Tenho certeza que hoje a gente saiu daqui nutridos. Conforme a gente conversou no nosso grupo de estudos hoje, a literatura ela tem esse poder de nos nutrir. E nos nutriu, né? Nos nutriu de verdade. Queria novamente agradecer a Joana por ter aceitado o nosso convite, que fez uma bela mediação. As portas estão sempre abertas para você. Fique sempre à vontade para colar com a gente.
E é isso, pessoal. Agradeço a todo mundo que esteve aqui nos comentários, assistindo a gente, quem vai assistir depois também. Compartilhe a nossa live para que possa chegar a várias outras pessoas. E é isso. Podem se despedir, meninas. Obrigada. Eu queria agradecer. Obrigada. Obrigada a vocês por terem me convidado. Adorei passar esse momento aqui, estar lendo histórias, ouvindo histórias de vocês, colecionando histórias. E eu espero poder estar mais presente com vocês. Obrigada. Você, é uma honra ter você aqui com a gente. É, assim como a Mari falou, gente, compartilha para essa live chegar em outros lugares. Lembrando que semana que vem tem conto e reconto, né, Mari? Então, não perca, no mesmo bate-horário, no mesmo dia, no mesmo bate-horário. E obrigada, gratidão e até a próxima. Tchau, tchau.